inferno no anciente pra decidir se preciso pôr. Nossa. Cara, deram meio que uma apostada no Bomb B com 3. Já caiu o Electronic e agora é só o bot ali tentando segurar. Mas a bomba já tá plantada, ó. Kerrigan. Que isso, Kerrigan? No bolso, hein? Kerrigan 1, Simple 0. Tem round. Tem round, ó. Flash zona. Acabou. Aqui acabou. Fez o campeão do mundo. Meu valeu, valeu, Deus. Nave. Valeu, Nave, velho. Aí. Nossa senhora, olha como a FaZe chega. Escolhe o mapa e ganha o pisto. E olha aí, ó. Se prepara, olha o palco. Vai pra uma grande festa. Olha lá, hein? Caramba, velho. Que loucura. Partida pausada. Califórnia, tipo. CA, tem várias vinícolas lá, Gal. É, velho. Sei que na Califórnia estavam cultivando outro tipo de pet. Até é boa, Gal. Cresce tudo cresce lá. Tudo. Caiu o Rain. Olha o Leleque. Mais uma vez. Meu Deus, duas já pra ele. Ele quer fazer. Se tivesse mais um tempinho. Que isso, Kerrigan? Opa. Seu time, cara. O Kerrigan tá em choque. E aí é 2-0. Rolou um barulhinho meio digital, ele? Rolou. Caramba, velho. É vírus? O que, que é? É a minerada da final, velho. Que isso, 2-0. Cara meio perdidinho ali, velho. Essa HE vai machucar. Nossa. Joga! Nossa, olha isso, 25, nossa, 21. Meu Deus. Caramba, velho, tá todo mundo ali magoado. Isso aí é um prato cheio, né, pra uma escopeta aí. Olha lá. Levaram os dois. O Brook tá até, olha lá, já avisou. Consegue passar smoke do jogo demais. Que leitura do Brook. Aqui é 5-0. Quer outra? Ah, eu acho que o FaZe não escolheria Vertigo, não. Mas. É o que é, né? É. Mano. Nossa, cara, isso aqui. Olha tá... o Brook, mano. Ele tá jogando demais, velho. Mano, os caras do FaZe tá um passo à frente em tudo, velho. E até o momento, vamos lá, tá sendo um apagão do Nave aqui, né? Tá. Cara, o Simple chegou querendo, né? O Simple chegou querendo. Olha, a rapaziada, se você somar Beat, Leleque e Bumbla, no momento eles estão 1/15. 1/15, os três juntos. Que isso, velho Vamp? Cabe 200, velho Vamp. Que tanto de gente é esse, velho Vamp? Eu tava nesse momento aqui retweetando, né, o hashtag final no Gal. Cabe 200. Hoje o tio Arrobex não tá aí, ainda tem pão de alho, hoje tem finais, tem um monte, tem clássicos e muita coisa, além da Imperial. Então... Hoje eu acho que só tá o tio Arrobex, né? Pelo que a gente viu, você é um profeta, velho. E o tio Arrobex viciou mesmo, né? Ele viciou. Ganhou até camiseta. Palavras hoje, né? Emocionadas, né? É. Lógico. Vem pro primeiro pontinho, não vai ter 7-1. Mas vai ter 8-1, né? Hoje o tio Arrumbex apareceu aí, lá direto da Bélgica. Mandou aí um discurso bonito. 8-1, ganhou camiseta. Vamos junto, Kezak, é nóis, irmão.
Lá vem o Rain. Vai passando. Ai! Ai! Agora consegue aí assim o 5 o Leleque. A nave precisa voltar, cai. O Leleque, o 5 já devolve a décima kill dele, né? Já abre aí os dois dígitos de kill. Mais uma pro Omi. Opera ele. Opera ele. Acertou os tiros. 3 kills pra ele no round. Mais um parado. A nave voltando. Ele tá aí, né, velho? Vamos dar um. Muito obrigado, meu rei. Tá ali. Olha aí, velho. Que beleza. Velho, quanto eu fui dar uma olhada aqui nos históricos. E, cara, acho que a gente esquece o quão grande é os Majors passados, né? A final de G2 e nave. E saiu o frag do Bumble aí, Gal. Tá aí, olha a Smoke. Caramba. Ó, ó. Aí, ó. Tá aí, finalmente, o frag do Bumble, 1/8. Ou 1/7, Simple tá ali esperando, vem por cima, por baixo. Já passou, ele nem viu. Agora é rotina, morreu, quebra. Corta no bolso. Simple e perfeito. 2x2. Vai conseguir plantar? Tem aí, ó. Vai tomar a Molotov. Era flash, né? Ou era Molotov? Kerrigan tá com a W. Dois pegaram a W. Nossa, Kerrigan. O Hops acerta. E aí, que fácil. 9x2. Meu amigo. Que passeio é esse, velho? Que passeio, velho? Pois é, hein? Fest, né? É o Paris Saint-Germain do CS, praticamente. Ei, que isso? Que isso, Simple? Meu amigo. Meu Deus! O homem sentiu. Olha aí. Cara. O General Kerrigan é o maior estrategista do planeta, velho. Ó, o Face enrolou esse round aqui, viu? Vamos ver, vamos ver. Twist, Broke. Tem 10 segundos. Eita, matou um, vai devolver. O Broke consegue, vai ser pego de lado. 9x3. Velho. Sabe a leitura que me veio na cabeça agora? Tinha, né, do que eu tinha e coloquei phaser. Bateu uma combinadola ontem, né, de phaser e nave. Foi duzentinho nesse phaser aí. Tá aí, primeiro Ralph. Eu caí? Tamo aqui? Salve. Ah, eu tava mutado, meu Deus. Perdão. Nossa. Tava mutado aqui. Olha, nave suporte, interrogação. E a Belinha, né? Cadê o suporte da nave? Cadê o suporte da nave? Mundo. Só pede pra do Fênix, ó. Meu Deus, ó. 4x4, já acharam o espaço, não é que nem GTA, não. A C4 vai ter que vir pelo tapete. Mas maluco, pra ficar fiscalizando a aparência dos outros também, nossa, não é o que a C4 tem de sobra, tá, né, mano? Ele faz a flash, nossa senhora, ele vai pra cá, ele vai pra lá, ele vai voar, vai rolar a C4, rolada de C4, caiu a C4, agora é 3x2, meu Deus. O melhor USP do planeta ainda tá vivo. X2, tinha que plantar essa bomba, 20 segundos, caiu. Rain, maravilhoso. Ace do Rain. Eu falo que esse cara tem a melhor inferno, né? Eu não acho que a FaZe ganha nuke. Vamos ver.
Ah, tô no Push to Talk agora pra falar um teste. Ganhou aqui a game. Ops. 3x3, deixou só a granada e vai recuando. Salve, Pé Smoker, tamo junto, meu amigo. Vai, vai. 10 meses. Vão. Tem jogo, o Hobbs tá pelo tapete, eles sabem disso, o Kerrigan tá abrindo... Major é ser melhor de 3, não tem melhor de 5 e Major não. Eles imaginam, tem... Ó, cai o Kerrigan e aí a rapaziada acredita que já vai guardar. Tudo pode acontecer, algo de especial, twists, o Beat consegue a kill, ele vai pra cima, ó. E aí consegue... É game! Tenemos um jogo! Os times que jogam contra a FaZe e tão de TR na Inferno vão nesse bombe do Kerrigan. Eu não imagino por quê. Vou falar uma coisa, o FaZe agora tá começando a entrar no esquema de que eles precisam desse Inferno, porque se eles chocarem esse Inferno aqui, é um abraço, a Nuke, viu? Tiraram pra A. Cai. Cai, o Leleco devolve o Simple. Fica um 3x3, já caiu o Simple. O Perfect não cobrou, o Beat matou o Hops lá dentro do bombe, só que precisa passar, tem 20 segundos, ele tá tentando proteger pra essa C4 chegar pro campanário. Vai ter que brigar, o interessante seria aí o Rain chegar atirando, ó. Nossa, ele mata a C4 também, cai, tem 8 segundos, dá tempo, não dá tempo, ele vai pro bombe, não dá fake plant, não pode dar fake plant, o cara saiu correndo longe demais, o Brook foi longe demais, tá quase, o Beat é muito bom. Tá na moda, velho. Mano, eu não sei se é bom ou é ruim, tá ligado? Porque teve uma época quando, porra, muito próximo a Paris. Olha aí, Rato Feliz. No Rio eu sou Vasco, Rato Feliz. No Rio eu sou Vasco. A história do Vasco é maravilhosa, velho. Portuguesa, tá ligado? Os times da hora do Vasco eu já também não vi na minha infância. Com o uniforme da Portuguesa, lembra? Virou meio moda, velho. Pouco antes de dar Rio eu sou Vasco, velho. Português é da hora demais, velho. É da hora demais. E a acho que é da hora tá ainda usar. É. Até hoje eu acho que ainda é um até negócio meio hoje. Raizão, tipo a da América do Rio também. Bora, cai. O Box, 4x4 e agora, ó. O hit, nossa, o Broco segurou. É 2 contra 2 no bombe A. Vão ter que... Nossa, o Twitch tá jogando fino. Perfeito. Olê! Perfeito. Ah, meu Deus, perfeito. Queimou na dele mesmo. A pior que foi a desse. Nossa, velho. Que loucura, mano. Eu falo. Esse time da nave, esse bicho é chato. Ó, tá demorando pra plantar e foram caçar. O cara passou como um coelho ali. Demorou. Ó, ó, ó. Caramba, velho. Eles estão vindo. O Broco falou: dá licença, que eles estão vindo. Meu Deus. Nossa, aí ó, como perdeu o primeiro ali, eles já foram adultos, eles não têm esse dinheiro pra caçar também, velho. Se eles forem, só, é um acordo, Tigrão, porque eles precisam poder perder mais um round. Se eles forem perder as armas aqui e perder o próximo round, eles quebram, aí ferrou, né? Então é melhor deixar. Olha aí o momento que você gosta, ó, a explosão da galinha. Nossa. F base, o Twitch. Rain, segurou legal, Rain. Rain, Ranger. Meu Deus, 2x3. Tem o Kerrigan, só de bobeira. Meu Deus, Kerrigan! Que isso, Kerrigan, você tá louco, meu velho! Ele escorregou, tinha a casca de banana ali. Pênalti pro Galo! Caí, velho Vamp! Meu Deus! Ó, nessa daí ele entregou essa parte aí toda, né, ó. Caramba. Acabou. O Broke tá 1-10, outro com 10. Tá baixo, mudou 10, tamo junto. Alguém ajude o Rain, pelo amor de Deus, o cara deu 2x5, beat perfeito, velho. Caralho, velho. Grafite pros dois, 10-10. Tem que craftar 10-10 nesse mapa. A nave que tomou, mano, começou tomando 8x0 nesse mapa, Broke.
Kai, o Ren tá muito ousado, velho. Que o Ren, isso, ele mano, tá é uma entregação incrível que o FaZe tá fazendo aqui esse half inteiro, mano. Inacreditável. Não foi numa inferninho que eles entregaram contra a Cloud9, um jogo sim, de 15-9 pra eles? Final de Major. Troque. Meu Deus, 3x2. Errou um tiro! Ai, danado, você quase cortado, é só o Kerrigan. E ele vai, o homem tá confiante. Olha lá. O Batman. Ele viu. Entrei, ainda levou o Bumba, velho. A nave VCC ali em cima, ó. Só esperando. Vem Molotov. Ah, vem. Pratinha. É na dele. Mata primeiro. Que isso, Kerrigan? Meu Deus. Ele é gênio, velho. Ele é gênio. Levou o dele e levou quem já tinha morrido, o Rain. 3x3. A C4 tá pronta pra ser plantada. O Broke tá aí de boa. Só deu fake rank. Salve, Chris. Tem que lembrar, Tigrão. Caramba, olha. Eles vão dar esse pezinho pro cara dar o cover, é isso? É, mas aí ele smoke a base e ele planta pra onde? Se o cover dele tá pra base. Agora. Ganhou a trocação que precisava. Nossa. 15 a 13 em Brasil. Tava 13 a 10. Caiu o twist. O Kerrigan já é ali, né? Espotado pela smoke. Tá passando, ó. Ele vem. Cai. Tá seguro. Perfecto leva o Broke. Vendo o Kerrigan jogar. Cai agora pro 4. Olha o Kerrigan. Segurou legal. Não tem muito tempo. Kerrigan. 15 a 14. Viaja, coração. Não é forte. Vai passando na cama, cuidado, né? Cuidado, vai passando. O Broke tá olhando ali o meio. E vai já. Olha o Rain, velho. O Rain tá muito ousado, né? Caiu o beat. O Rain também conseguiu ali dar um pouco de dano. Simple! Ele matou o Broke, ele matou o Rain. Tão voltando, tá na mão dele, twists. Vai acelerar, mata primeiro, é o 5. Simple, 1x1. Meu Deus, ele já matou 3. Não caiu no fake. Agora ele vai ter que correr pro Holmes. Meu Deus. Oh, garotão, meus amigos. Era só TI. Pra vocês, velho. Gal, velho. Da Weekend League aí não leva nada, né, velho Vamp? Não, isso aí não leva nada. Final da stream hoje eu só tenho. Eita! É tiro. Botei no galo. Pode botar? Pode. Eu vou botar. Pode botar, Tigão. Mas cabe? Cabe todos. Beleza. Todas e todos. Salve, Sleep. Muito obrigado, meu rei. Bora, Rain. Faz essa pra gente. Beat tá ligeiro. Rain. Nossa, achar o bicho estava embaixo dele. É 1x2 com 14 segundos. Vai plantar. Leleque. Papatronic. Ó. Reposicionou. Papatronic. Dobrado ali. Meu amigo. O time da FaZe. Fluda aí o sorteio da Karambit. Ó. O sorteio da Karambit não é só para. Salve Dante. Muito obrigado também, meu rei. Broke, Caio, Twist, é 3x4, o Hops vai avançando, quer pegar alguém aí, ó, era ele, não, bichado, né, bichado, ai, ó o Leleque, meu Deus, o Leleque tá deu uma dormidinha, Rain. Mano, deu, salve Diza, tamo junto também, estamos tá na beira de level Rain. 3 aí, fidelizo no aggressive club, passou a C4, falou mais newb planta, tá ali. E ele vai falar.
eu deixaria o mais Nilb abrir, mas se abrir e morrer, eu vou ficar 1x3. Então é melhor eu mesmo resolver. E aí, ó, ó lá, resolvido. Agora vai você. Ó lá, agora ele tá pulando, agora vai você. Planta pro pai. Ai! Kerrigan! Você é God, Kerrigan! Olha ele! Olha a defesa do Kerrigan! Sambadinho do ali. Vai voltando de novo, né? O arsenal dele de utilitária. Tem smoke, tem flash, tem HE. Salve. Ó, vai ser na dele. Demorou? Ficou com a smoke na mão. Vai tacando HE. O pessoal entrou com tudo. Na do Ren. B é da nave, C4 vai ser plantada. Vai ter que ir, né? O último round do primeiro tempo, vai ter que ir. Pediu flash, ainda não veio. Nossa, rasgaram, velho. Ele até saiu ali. Tem de HP. Vai tentar achar alguma coisa. Tem Molotov Lelec, daqui a pouco ele vai jogar ali no 3D. Tá esperando pra ver onde joga. Vem a cair. Salve, Legend, também estamos com o Lelec. É agora, Molotov, é agora. Se demorar muito, ó. É aí, ó. No tempo certinho, vai segurando, tem que entrar queimando. Cai o Rob, cai a Alissa, só sobrou o Rob. Achou um pontinho, né? Tá legal, um pontinho. Então, tamo junto, meu rei. Empurra, empurra, Rap Trem. Hoje tem mais uma vez sorteio de subs, exclamação sorteio aí. Basta com seu sub ativo que você estará automaticamente participando. Começou. Nossa, tomou na N-Wave do Kerrigan. O Kerrigan mata mais um. Consegue ainda quase. O Kerrigan 3 kills pra ele. Salve, Lideu. Salve, Rato. Muito obrigado, meu rei. Fazendo esse round aqui. O time da nave, vamos lembrar, o time da nave não mandou bem jogando CT. Conseguiu fazer só 5 pontos. Bumbla. Ele tá sentiu. Tomou de lado. É só o perfeito, vão ser 2 map pontos pro time da FaZe. God Kerrigan, gente, mano. God Kerrigan. Ele é. Coelho Lelec, tá girando. Já girou um, vai girar dois. Acabou. Meu Deus, expirou sem precisar. Salve JVT, salve JPS. Meu Deus, mantendo, faltando 1 segundo. Vai ter que ir, velho. Vai ter que ir. Os caras estavam moscando. Tava faltando 4 segundos de a gente mira ainda no bebê achando o quê, velho? Afinal, top 1x, top 2. Tá com tudo na mão. Posicionamento, tem o tempo. A C4 tá plantada. Posicionou um X, tem smoke. Quase que impossível o round, se não for impossível. Pro time da nave aqui. Vai começar a cair a lista, caiu o Rain. Cai também o Robson, é um X2 agora. E acabou! Doce, 9, 16. A FaZe Clan leva. Que loucura!